Oi, gente, tudo bem? Eu preciso fazer uma errata aqui no vídeo do Vlad, do Conde Drácula, porque eu cometi três erros imperdoáveis. O primeiro foi o nome do Vlad. Eu falei Vlad Teles porque foi o nome que eu pesquisei em alguns sites. E na realidade, o nome dele é Vlad Tepes. Segundo, eu pronunciei o nome da região errada. Eu falei Otamo e na realidade é Otomano. Perdão, gente. E talvez o erro que eu considere mais grave foi quando eu falei que os ciganos são um povo romeno. Eles não são romenos, tá, gente? Eles são originários da Índia, lá de algumas regiões da Índia. É um povo nômade. E eles se instalaram com o tempo na região que hoje é conhecida como Romênia. Tanto que esse povo ele tem mais de 2.000 anos de idade, o povo cigano. E a Romênia é um país super novo, tanto que em 1400 e pouco, ou 1500 e pouco, que foi a época do Drácula, a Romênia nem existia com esse nome, ela tinha outro nome. Então fica aí, gente, mil pedidos de desculpas para vocês. Eu queria agradecer ao Norberto por ter chamado a minha atenção nisso. E se vocês verem que eu cometi alguma gafe, algum erro, pode mandar uma mensagem, pode comentar que eu vou tentar consertar o erro. Tá bom? Beijo grande, até a próxima.